A gente vai mostrar nesse vídeo aqui agora uma opção para tá fazendo o acendedor para lenha ou para carvão. Os americanos chamam de fire starter, né? É um modo de estar iniciando o fogo sem que você perca aquela mecha ali. A gente vai estar usando... O que você colocou aí dentro? Então, essa aqui é a serragem fina, que a gente vai usar dentro da embalagem de ovo de papelão, juntamente com a parafina, os restos de vela. É uma opção sustentável, né? Que a gente está reutilizando os materiais que provavelmente a gente ia jogar fora. Então, mais uma vez, a serragem, a caixa de ovo e a parafina que está derretendo aqui em banho-maria. Primeiramente, eu faço uma espécie de caminha com a serragem aqui. Já ponho um pouco de serragem dentro da caixa de ovo. Aqui eu fiz um recipiente para poder estar derretendo a parafina em banho-maria. Ela tem que ser derretida em banho-maria. Para não estragar as panelas, eu fiz esse recipiente aqui com o resto de lata de leite. Aí coloco um pouquinho, ó, em cada recipiente aqui. Tem que tomar cuidado que está quente, não é o ideal ser feito dessa forma aqui. Às vezes uma panela velha. Às vezes uma panela velha que tem cabo, né? Isso. Melhor. Para evitar acidente. Isso. Então é a parafina derretida no banho-maria de velas, velas que foram foram utilizadas, né? Isso. Restos de vela. Restos de vela. Uhum. O pessoal que está sempre em oração aí, com certeza vai ter resto de vela em casa. Exatamente. Aí, a gente já colocou ali um pouco de serragem, a gente volta a colocar aqui mais um pouco, para terminar de completar o recipiente aqui, ó. E aí, você já está fazendo bastante já, Isso. né? Isso ó, uma caixinha de ovos dá bastante já, né? Isso. O que a gente fala aí que existe opções comerciais, né? Mas para a gente estar reaproveitando os materiais, o ideal é você fazer em casa, que fica melhor. Esse aqui eu já usei com lenha molhada, debaixo de chuva, e ele não apaga não, viu, gente? Ah, você já usou até acendeu o fogo debaixo de chuva e não apagou. Justamente. Em acampamentos você já usou isso, numa emergência, acendeu o fogo debaixo de chuva. Aí, ó, isso é maravilhoso. Aí ele está despejando a parafina das velas reutilizadas. Pronto. É isso aqui, gente. Não tem muito segredo, não. Ah, que beleza. Não tem muito segredo, não. A gente pode colocar mais um pouquinho de... Filma aqui isso ali de pertinho, o pessoal vê o resultado aqui, ó. Aham. Beleza. A gente completa aqui. A parafina que não absorver aqui, ó, na serragem. Aliás, a serragem que não absorver aqui, depois que secar, a gente tira. Perfeito. Aí a gente vai esperar secar. Aí depois que secar é que você corta. Isso. Corta os pedacinhos. Corta os pedacinhos. Vou mostrar como que fica. Como que fica. Como que é o resultado final dele aqui, ó. Uhum. O resultado é isso aqui, ó, depois de pronto. Tá. Depois de cortado. Certo. Aí, então vamos ver, né? A gente podia até tá acendendo isso aqui, o ideal não é dentro de casa, né? Mas para mostrar. Aí tem como pausar aí? Ok.